como que está a sua experiência até agora, momento de praia? Delícia. Só chuva, fome, vontade de fazer xixi. Fome e vontade de mijar. Sem previsão de acabar essa fila. Sim. Aqui? Você tá dentro desse carro? Celular? Não. Você é um óculos. Não pega aí, gente, não. Não pega, não. Toma, chupa, três. Play with magic.
aguento.